Salve família, MC William na voz, certo? Um salve especial pra todos os autênticos CA. Essa música aqui, Nossa Favela Parte 2. Ó, onde só tem cria, não se cria vacilão. Se é individualismo, favela é união. Irmão defende irmão, irmão não cagueta irmão. Morador tá ciente, tem a compreensão. As crianças na rua soltam pipi, jogam bola. E como de costume, na esquina é só marola. Educação de berço que é bom e prevalece. Passa morador, faça o favor, abaixa o beck. Pois quem tá no comando tem que ter muita atenção. Pois quem cobra vacilo não pode ser vacilão. Quem manda na favela não é você, doutor. Os mandantes do morro é quem vive os morador. E tem os mano que é mó chave, umas gata de verdade. Tem o bar da tia que fica aberto até tarde. Um futebol de várzea num domingo ensolarado. Lazer pra criançada no parquinho ali ao lado. Domingo é sempre bom, parece um aeroporto. Cheio de avião, as gatonas mostrando o corpo. Mas espera um pouco e não se faça de louco. Mantenha o respeito se for a mulher dos outros. Mas espera um pouco e não se faça de louco. Mantenha o respeito. MC William, Nossa Favela 2, explode.